Doutora Laura, é verdade que o DIU de prata causa menos cólica e menos sangramento que o DIU de cobre? Vem saber a resposta aqui comigo nesse vídeo do canal Saúde da Mulher com Doutora Laura Lúcia. O assunto desse vídeo então é o DIU de prata. Na verdade, ele é DIU de cobre com prata, que está sendo bastante falado atualmente, e eu já vi vários posts dizendo que esse DIU dá menos sangramento e menos cólica. Aí eu fui atrás das fontes, dos estudos científicos que já existem e trouxe para vocês a resposta. É verdade então que causa menos cólica e menos sangramento que o DIU de cobre? Todos sabem que uma boa parcela das mulheres que usam o DIU de cobre aumentam o seu sangramento e aumentam a sua cólica. Será que o DIU de prata diminui isso? Então, olha a resposta. Eles foram dosar a hemoglobina em um ano de uso nas usuárias que estavam usando o DIU de cobre e o DIU de cobre com prata. E eles viram que a diminuição da hemoglobina é um exame no sangue que detecta se temos anemia ou não. Então, é a quantidade de glóbulos vermelhos, vamos dizer assim, no sangue, tá? Então, se sangra muito, diminui. No DIU de cobre, houve uma diminuição, coloca aqui para mim, meu editor, de 0,43 gramas por decilitro em um ano de uso. E nas que tem o DIU de prata, houve uma diminuição de 0,5 gramas por decilitro. E em outro estudo apareceu 0,36. Ou seja, igual. Portanto, a quantidade de sangramento é a mesma no DIU de cobre com o DIU de prata. No quesito cólica, as usuárias em um ano de uso, 24,4% nas que usaram o DIU de cobre referiram sentir cólica. E nas que usaram o DIU de prata, referiram 27,1% referiram cólica em um ano de uso. Portanto, também muito parecido um com o outro. Não há diminuição na cólica de quem usa o DIU com prata. E o quesito aumento do fluxo também foi bem parecido. Então, por que que tem o DIU de prata? E eu falei para vocês que ele não é tão novo assim, isso não é uma novidade, já está no mercado há bom tempo. A prata existe porque em raros casos o cobre pode sofrer um tipo de uma corrosão por estar em contato com a região úmida, que é o interior do útero, mas é muito raro. É como se fosse uma fragmentação desse cobre. E a prata estabiliza o cobre, ela não estabiliza o endométrio, onde a mulher vai sangrar, por isso eles falam que dá menos cólica e menos sangramento, mas não é verdade. A prata apenas estabiliza o cobre. Portanto, usar tanto um quanto o outro é praticamente a mesma coisa com relação a esses sintomas, e a vantagem que se tem é a estabilização do cobre para eventos raros de corrosão do mesmo, tá bem? Então, chequem as fontes, conversem direitinho com o médico de vocês e logo, logo mais vídeos sobre isso aqui. Eu quero gravar um inteirinho sobre DIU de cobre, um inteirinho sobre Mirena. Aguardem que logo, logo a gente vai rechear esse canal com muito mais informações. Muito mais do que já tem. Obrigada, gente, por acompanharem o meu trabalho. Gratidão enorme a vocês. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo.